Gente, começando o vídeo final de Ninja Gaiden 2, apresentado por Elias Cunha. Deixe o seu like aí, seja muito bem-vindo. Chefão.
Ó. É, tá bem difícil aqui, brother. Supreme, my flesh and blood become your sacrifice. Conseguido.
cara, como é que existe um golpe desse, rapaz? Tenho de vida aqui, não é mais nada. Pra que serve isso aqui? Ah, vou usar isso aqui. Golpe aí, viu? Nada a ver, tirou toda a minha vida. Um golpe desse, toda a minha vida. Bugou o jogo aqui, viu? Graças a Deus, brother. Deu um burguês aqui na vida do Murasama. Era massa e ele tirou toda a minha vida. Deu um burguês, velho. Gata. Tem que ter o beijo, né, gente? Tem que ter o beijo. Cadê o beijo?
Monte Fuji. Sangue. Eita pau. Sangue envenenado. Vai acordar Satanás de novo. Coisa que eu vou fazer aqui é equipar. Eu tenho mais duas aqui. Então tenho 4 vidas no total. Usar uma vida. Pegando, cacete. Cadê a gata? Tem um beijo. Não é possível. O cara tá procurando por ele, ó. Ela tá com roupa de casamento, roupa de... Ela tá com roupa de lua de mel. Se casar agora, depois disso, né, gente? Que ele saiu, né, o Itagaki? Como é que ele saiu da pequena ninja? Bom, gente, depois do esporte, mais um time, ele é um fortaleza.
várias camisas assim. Pô, gente, eu vou fazer aqui uma análise rápida. É um jogo bom, mas é bem difícil, né? Eu sempre um pouco para poder poupar as vidas de deuses e Sikon. E o Renascer, que eu vou com meus agora. Você pode comprar de novo, né? Mas eu preferava sempre resguardar, só matar o chefão se eu tivesse guardado o negócio de revivir automaticamente. Pois é, eu gostei do jogo, né? Para quem quer um bom desafio, né? Pois é, gente, obrigado por assistir. Deixe um comentário lá no vídeo. Um abraço, você trabalhou. Um beijo, até o próximo vídeo. Se jogar e não ver se você não estiver assistindo, até o próximo vídeo. Se vocês estiverem olhados no meu canal. Obrigado, gente. Até a próxima. Bom, gente, continuando com os créditos que deve ter conquistado. Os testadores do jogo creio que era finalizar no Master Ninja Prova. Deu um trabalho danado finalizar no Acólito, mas. Mas termina de ser muito mais difícil. Infelizmente não rolou um love aí com ele e com a Sônia, né? Agora vai ter rolado. Todos os capítulos completados. Greater Ninja. Vamos lá. Vamos ver aqui a tabela de líderes. Entre os amigos da Xbox, eu achei que ia ter vários já, mas. Eu deletei no tempo passado aí. 2010 parece.
deletei tudo no 2010, eu disse meio que é eu mesmo, minha outra conta, que é meu pai aqui, é outro cara aqui que eu não sei quem é direito não. Vamos ver. Eu quero ver todo mundo. Eu tô em 7.815. 7.815, bro. O cara aqui debaixo de mim tá com 6 horas e 58 minutos cravado. Eu tô com 6 horas e 57 minutos e 59 segundos. Bom, gente, cadê o troféu? Não tem conquista, não? Tá aí a conquista. E a conquista 40 mil e 48 mil. E é a conquista 48 mil, bro. Vamos ver aqui todas as minhas conquistas. Eu vou passar para Xbox One para mostrar. Eu vou encerrar agora o vídeo do The Gaiden, que eu faço tudo junto. 48 mil. Vamos ver aqui minhas conquistas. Eu vou pular para Xbox One, que é mais fácil. Bom, gente, fiquem agora com Xbox One. Bom, gente, vocês estão vendo aqui na Xbox 360, eu tenho 48.027 pontos de Game Score. Agora eu vou colocar aqui o cabo do Xbox One. Droga, caiu aqui a placa. Vou colocar aqui na placa o cabo do Xbox One. Pronto, botei Xbox One. E aqui diz que eu tenho 47.722, quer dizer, tem 300 a menos. E eu disse que ia mostrar pelo Xbox One. Então vocês estão vendo que tem uma incongruência, né? Porque se eu estou dizendo que é 400, eu estou dizendo que é 48 mil, isso que está no 30, 47 mil, é porque houve algum. Não sei que foi que eu. Não sei se foi porque não atualizou ainda. Mas se eu for abrir aqui, ó. E for aqui nos troféus. Cadê os troféus? Droga, como é que sobe isso aqui? Ah, tá aqui, é porque eu não tô vendo direito. Ó, conquistas recentes. As 27. Ver todas as minhas conquistas. Já tá atualizado já no Ninja Gaiden. Ó. Ninja Gaiden já tá atualizado. Mas mesmo assim permanece com 47.727. Ninja Gaiden tá aqui, ó. Bom, agora eu vou para a placa de captura, continuar o vídeo na placa de captura para vocês verem todos os jogos que eu joguei. Bom, gente, vamos ver agora todas as minhas conquistas. Lembrando que eu mostrei agora que está diferente do Xbox 360. Vamos ver aqui Ninja Gaiden 2. Eu aproveitei e vi Ninja Gaiden 2. Eu não joguei esse jogo para pegar conquista. Eu joguei esse jogo só para mostrar como é que finaliza ele da maneira mais fácil possível. Ainda sobrou vida para aumentar. Quer dizer, dei bem, né? Ensinei bem também. Porque você pode usar em chefões anteriores caso você esteja trancado em algum chefão. Bom, eu observei que 15% das pessoas finalizaram esse jogo. Vocês estão vendo aí o dado 14,91%.
Estamos em 2019. O jogo foi lançado em 2008. Passaram-se 12 anos, contando com 2008. Sem contar que 2008, 11. Contando com 2008, 12 anos se passaram depois que o jogo foi lançado. Apenas 15% finalizaram o jogo, né? Eu tenho também do Ninja Gaiden 3, Detonautas, podem ver. Eu tinha uma série de problemas na época com um programa que eu estava usando. Aí ele foi de algumas partes, não mostrou. Bom, eu finalizei aí. Agora vamos para o que interessa, né? A lista geral. Ninja Gaiden 2. Shadow. Como vou ficar sem falar? Acompanha aí. Muito jogo para ficar falando. Visto em japonês ali, Red Dead Redemption. Eu queria que lançasse Lost Odyssey 2. Eu não sei porque tem 1030, se eu peguei 1050, brother. Vamos ver aqui. Eu tinha. Ah, tá tudo em japonês, ó. Só tá em inglês na Xbox 360. Só tem essa conquista aqui, que não diz valor. E essa aqui, que não diz valor. É um é 20 e outro é 30 do DLC. Ah não, tem uma conquista junto que eu não peguei. 41 é, faltam só 12. Não sei como. Eu me lembro que tinha 1050 uma hora aí. Bom, Warrior Replay 800. Esse jogo é bom pra caramba. Gears of Ultimate Edition. É muito bom, gente. Putz, grilo, brother. Você não inscrito no sindicato? Esse Batman aqui, pena que foi o último Batman da série Arkham, normal. Tirando aquela de realidade virtual. Muito bom, né? Putz, grilo, mano. Metal Gear Solid 5 aqui. Ground Zeroes. Far Cry 4. Tomb Raider. Aqui eu fechei mil, se fosse PlayStation eu teria platina. Na época não tinha PlayStation. Vou ocultar esse aqui, esse que eu joguei no PlayStation. Lightning Return, outra gada aí além da Sony. Tem um bocado aqui, ocultar, ocultar, é demo, ocultar. FIFA, ocultar. Aqui tá bugado, deixa eu finalizar esse jogo aqui. Eu cheguei a finalizar esse jogo, tá tudo no YouTube. Talvez seja a pontuação desse jogo aqui que bugou. Eu finalizei esse jogo aqui, brother. Tá tudo no YouTube. E o jogo zerou meu Game Score. Acho que foi esse jogo que o problema.
Felizmente aconteceu isso no Xbox One, gente. Não vou ocultar não, porque eu finalizei esse jogo e tá tudo gravado no YouTube, pelo amor de Deus. Muito, ele é tão difícil, não é mais difícil que Ninja Gaiden não, mas ele é bem desafiador também. Tales of Vesperia do 360, se você está acompanhando nesse presente dia, 6 de abril, já daqui a pouco vira 7 de abril, eu estou jogando a versão definitiva para PlayStation 4 em português. Acho que foi o Guacamele que bugou. Então, tá aí todos os jogos, todas as 48 mil e os quebrados. Bom, gente, obrigado por assistir. Deixe um comentário, like, ative o sininho. Um abraço aos cavaleiros, um beijo às damas. Fiquem com Deus. Até o próximo jogo de Ninja Gaiden 2, se você estiver assistindo o vídeo. Ou até o próximo jogo, se você estiver dando uma olhada no meu canal. Até a próxima, gente.